passo bico. Matuê, põe no ar. O rapper brasileiro que tu bem conheces vai atuar na primeira edição do Spring Sound Fest. 9 de Abril, Sala Tejo, Altice Arena. Matuê, moça, tu és tão sexy. Ivandro, diz-me que és dançar. Waze e muito mais. Spring Sound Fest. Vamos fazer história.